Se alguém me diz que está conectado com Deus, mas não tem paz, não tem descanso, é porque não está conectado com a atmosfera do Espírito de Deus. Quando nos conectamos com a presença de Deus, a angústia não pode permanecer no nosso coração. A atmosfera da presença de Deus, ela é cheia de paz. Ela é cheia de alegria. Quando você sai da presença de Deus, automaticamente você sai dessa atmosfera de paz e alegria. A atmosfera que você se conectar, que você se envolver, vai determinar, vai definir o tipo de pensamento, o tipo de sentimento que você vai ter. Se alguém me diz que está conectado com Deus, mas não tem paz, não tem descanso, é porque não está conectado com a atmosfera do Espírito de Deus, apenas com religiosidade. Há lugares que são portais na terra. Quando digo portais, é uma abertura para uma dimensão e uma porta de uma dimensão que traz a natureza dessa dimensão para aquele lugar. Casas assombradas, por exemplo, são portais do inferno. Se você entra naquela casa, vê vultos, sente medo. Quando você está na presença de um demônio de medo, você começa a sentir medo. Quando você está na presença de um demônio de dúvida, você começa a sentir dúvida, porque a presença desse demônio emana dúvida, ela emana contrariedade daquilo que o Espírito Santo emana. Ela não tem fé. A Bíblia diz que o fruto do Espírito é fé. O fruto da presença de Deus é fé. Gálatas capítulo 5, 22, a Bíblia está a falar sobre a emanação do Espírito. Quando você está na atmosfera do Espírito de Deus, ele emana amor, paciência, gozo, paz, longanimidade, benignidade, bondade, fidelidade, mansidão, fé, domínio próprio. Se eu estou conectado com o Espírito de Deus, eu vou ter todas essas qualidades que são emanadas da sua presença. Portanto, não existe fé sem Espírito. E quando ela é genuína, ela controla o teu emocional. Ela controla o teu estado emocional. As pessoas vivem em depressão porque a sua fé não é completa. A sua fé não entra no descanso. Mas quando ela é genuína, ela vai te dar descanso. Por que você está assim angustiada? Porque o teu foco, a tua conexão, não está ligada no Espírito de Deus que dá descanso, mas está ligada no teu problema. E o diabo, ele quer colocar a tua atenção na tua dificuldade, o teu foco na tua dificuldade. Para quê? Para manipular os teus sentimentos. Então, quando você se foca nas coisas que o diabo está a fazer, você automaticamente dá acesso àqueles espíritos que estão a operar aquilo, e essa atmosfera que eles emanam começa a controlar a sua vida. Por isso, quando alguém está a falar mal de ti, não se foca nessa pessoa, porque se você se focar nessa pessoa, o que que fez essa pessoa falar mal de ti? É um espírito contrário. E esse espírito contrário, quando você dá atenção ao que essa pessoa está a falar, você traz esse espírito para a tua volta. Ele começa a andar. Por que que ele vem à tua volta? Porque você está a dar atenção naquilo que ele está a falar. Então ele começa a vir à tua volta e você, mais uma vez, você começa a pensar: por que que me fizeram isso? Por que que me falaram isso? Por que que estão a inventar coisas de mim? Isso me acontece a mim. Porque começas a odiar essa pessoa e aquele espírito começa a trabalhar mais dentro de você. Então é por isso que a Bíblia nos fala, meus amados irmãos, que a fé, ela é tão poderosa. Jesus diz: tendo fé em Deus. Essa palavra, tendo fé em Deus, aqui, ela significa tendo fé do tipo de Deus. Tendo fé que vem de Deus. Tendo fé em Deus, porque em verdade vos digo que se tiveres fé como um grão de mostarda, você vai dizer ao monte, à montanha, vai dizer à árvore: levanta-te, e ela vai obedecer. Mas a Bíblia está a dizer, depois, no mesmo contexto, se tiverdes alguma coisa contra alguém, perdoa. Por que que a Bíblia vai falar sobre fé e perdão no mesmo lugar? No mesmo contexto? Porque a fé está intimamente ligada com o emocional. Você não pode, a fé, ela não pode fluir genuinamente, de uma maneira forte. Ela não pode ser funcional se você tiver uma mágoa no teu coração.
Você impede. É por isso que a Bíblia diz, quando você tem uma oferta, estás aí a dar oferta e lembras que tens alguma coisa contra alguém, deixa a tua oferta no altar, vai se reconciliar com essa pessoa, depois volta e coloca a sua oferta no gasofilácio. Por quê? Porque Deus não vai aceitar uma oferta de um coração magoado. O sentimento vai bloquear o acesso a Deus, esse sentimento de mágoa, a mágoa. Por isso, quando você tem fé, ela tem que criar boas atmosferas à tua volta. Então, há coisas que você precisa entender, a sua própria natureza. Nós temos três coisas que exercem poder sobre as nossas emoções. Em primeiro lugar, a tua própria biologia, ela também pode manipular o teu emocional. Conheço muita gente que quando tem fome, fala mal com as pessoas. Conheço muita gente que quando tem fome fica nervoso, fica nervosa, por tudo e por nada. Você já viu alguma pessoa assim? Hã? Gostaria que você me respondesse aí nos comentários, porque eu estou a falar coisas profundas da parte de Deus. Você já viu alguma pessoa que quando tem fome vira bicho? Hã? Fica nervosa, fica nervoso, responde mal às pessoas, tranca a cara. Então, é a biologia afetando o emocional. Como crentes, nós estamos acima da biologia. Ela realmente tem um afeto sobre as nossas vidas, mas o Espírito Santo nos dá controle sobre a biologia. Glória a Deus. Isso se chama domínio próprio. É o que o Espírito Santo te dá. Você sente essa biologia, a fome, você sente que não tem força, mas por causa da conexão com o Espírito de Deus, você trata bem as pessoas, mesmo com fome. Quando você está doente, você fica desanimado. Não é verdade? Você fica desanimado e sem ânimo. Você fica sem alegria, não está no teu coração. O ânimo não está no teu coração. Aquela força interior desaparece. Porque você está doente. Então o teu semblante também descai. Ok? E quando você começa a dar lugar ao medo da morte, muito, muito mais agora nesse caos que aconteceu na Terra, sobre a pandemia, as pessoas, como por causa do medo, e só porque estão a ter alguns sintomas pequenos, elas começam já a absorver pensamentos malignos. E começam só a pensar no vírus, no vírus, no vírus. Esse vai me matar, vai me matar. Aquele morreu, viu aquela notícia. Aquele era crente, morreu. Aquele era pastor, morreu. E começa a ficar, eu também sou pastor, eu também sou crente, eu também oro. Mas aquele morreu, será que eu também não vou morrer? Você está a dar lugar ao espírito maligno. Mas conecta-te à presença de Deus. Porque o teu futuro não depende do testemunho das outras pessoas ou das circunstâncias. O teu futuro depende da tua fé na palavra de Deus e da tua conexão com o Espírito de Deus. Você não é igual a todo mundo. Aleluia. Pensa só um pouquinho. A mesma dor de cabeça que matou outras pessoas no passado, você já se perguntou por que que não te matou a você? Sim. Até dor de cabeça mais pequena do que você teve, mas outras pessoas morreram no passado, mas você está aqui. Já se perguntou por quê? Porque você é escolhido de Deus, você tem promessa de Deus, você não é igual às outras pessoas. Sim, vai chegar o tempo de você partir, mas enquanto a promessa de Deus não se cumpriu na tua vida, não vais partir enquanto teres fé na promessa que Deus te deu. Louvado seja o nome do Senhor Jesus.